Toda vez eu afundo minha dupla, meu trio. Não foi isso que você disse quando perdeu na Brasilândia, aldeia e também na Zil. E foi na batalha de trio que ele nem passou de fase e ainda foi mochila. Volta pra cá, Black Panther versus Big Mike. Ei, família, geral levanta a mão. Vem geral como geral, levanta a mão, tá ligado? Geral levanta a mão. Cadê só botar no Bolsonaro, tá ligado? Assim ó, preto e poderado, cheio de cultura, para de chamar meu crespo de bombril. Ei, hey, mate esse cara no drill. Ei, mate esse cara no drill. Preto e poderado, cheio de cultura, para de chamar meu crespo de bombril. Vem, mate esse cara no drill. Ei, mate esse cara no drill. E vem no wow, wow, wow. Eu mato esse cara no drill, porque rima você nunca chega. Não vem essa mano de falar que é bombril, é Mona Lisa, não é Mona Crespa. Pois hoje você vai se fuder quando eu escuto esse beat, pois você tá ligado, bigão. Se eu tô rimando, eu tô sem limite, você vai tomando porrada na cara. Porque quando eu tô rimando, eu sei como que faz aqui, mas falou com disciplina, cê sabe, cê vira freguês. Porque o bagulho é diferente, sabe, mano, seu erro custa caro. Porque pra você eu sou dificuldade igual você subir em cima do carro. Mas eu faço levada, você só sai com a cara quebrada. Pois eu tô rimando um verso insano, só mandando levada. Hoje você já volta pra casa, pois, mano, você não embraça. Igual o mano WM, eu mando um salve pra NASA. Vem! Uou! Mata ele, caralho! Dificuldade na vida, meu parceiro, você não vai ser a primeira. Assim como eu já subi nesse carro em você, eu vou escalar essa barreira. Eu não tenho nenhum problema. Sabe por que você só fala? Você acha que só você tem perna. Enquanto você mete perna, a gente mete a mala. Te bota no porta-mala, porque pra mim isso é o de blá blá blá. E nesse beat você vem falar que você até consegue encaixar. E vem falar que o Big Mike que ainda tem limite. O Ader falou, vocês podem fazer na voz. Ele, ah não, só consigo com o beat. É liberdade de expressão. Sem o beat você não é nada. Se prendeu na sua própria prisão. Ou seja, pro rap você não tem aptidão. Quero ver se você colasse no Santa. Se passava, tentei numa mão. Moleque, mano, dando o melhor, vocês têm que dar o melhor também. Muito barulho pra essa batalha, pô! Black Panther começou, Big Mike respondeu certo. Muito barulho pra quem gostou da rima do Black Panther. Mais rima do Big Mike. 1-0 Big Mike, tudo que vai e volta, certo, mano? Eu não deixava Black Panther, certo? Geral tomou passivo. Vai um bolão, hein, mano? Aí, rapaziada, vamos mano. Puxar a vibe da humildade. Puxa o bigão. Puxa. Marcha. Aí. Só Big Mike, puxa ele, caralho. Vou puxar um grito aí, uma vez, pode? Não pode, não. Assim, ó. Pra amanhã, hein? Amanhã é eleição, escolha em quem você vai votar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? O futuro do país só depende de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Falei da sua limitação primeiro, porque é um bagulho que eu acho muito cômico. É um problema cômico, é um problema crônico. E você já ficou atônito, ou seja, acho que te falta boa rima, boa postura, bom talento e bom senso. Se você rimasse a capela, você ia saber que os poetas são ouvidos em silêncio. Na calada da noite, a gente faz a melhor letra. E na construção, em cima desse carro, você vai sair como a pior treta. Como o Big Mike chega e te pisa. Você falou que dificuldade é pisar no carro. Quero que se foda, se foi em cima do carro. Para fazer rima, eu já pisei meus pés no barro. Então, não tem nenhum problema. Desculpa, eu até ultrapassei. Mas tá suave, eu garanto que você não vai superar nenhuma das palavras que eu falei. Mas você vai perder quando eu tô fazendo RAP. Você já sabe que você não é MC. Adivinha arrombado, eu nasci com a pele preta. A dificuldade vem desde que eu nasci. E você tá ligado, né, meu mano? Você tá ligado que é pintura rupestre? É L de Luna, sua mente tá na mula. Também é a famosa L de Zona Leste. Por isso que você já vai perder nesse trap. Eu mostro que cê é um moleque. Na minha frente eu tô sem limite. Eu sei o tempo do beat. Adivinha arrombado, sou cartão black. Então, eu vou te bater, mano.
Tô exercendo que preciso, pois você já tá ligado que é só de uma chance agora que eu preciso. Você já tem que entender, cântulo. Você já sabe, mano, que agora eu não mulo. Porque, mano, dia é eleição, você bota com noção. Não vai votar em Bolsonaro, ou talvez nulo. Aí, se vocês pediram o terceiro, tem que passar energia pros MCs se sentir como, mano? Merecedor da folhinha de hoje, certo, mano? Tá ligado, já levanta sua mão pra cima. É, vem gerar como um ponto, família. Vou puxar aquele grito. Daquela forma, naquele modelo. Assim, ó, vocês vão falar Batalha da Leste, certo? Batalha da Leste. Daquele jeito, ó. Ó, ó, ó. Assim, ó. Assim, ó. Ó. Assim. E vem no uou. Uou, uou, uou. Assim, ó. Ó, ó. Entre na cultura por amor e som aqui. Nunca foi teste, diz aonde você está. Cultura por amor, isso daqui nunca foi teste, diz aonde você está. Batalha da Leste. Uou, uou, mata ele, caralho. Uou, uou, vem, hein. Ah, primeiramente olhando a sua cara, eu recomendo aqui você suma. Sendo que você ganhou o segundo round respondendo, foi porra nenhuma. E você só teve grito na sua rima porque falou o nome do Lula. Esse é o primeiro MC que na batalha vai ganhar fazendo boca de urna. É, sinceramente, uou, mano. Eu acho que esse MC não teve vocabulário. Falou pela minha cara, suma. Você julgou pela capa e morreu no sumário. Tome com nós, como fazendo minha rima. Você sabe que agora eu concentro. Você focou na capa, tomou tapa, não viu literatura dentro. Eu vi a literatura, mas menos em tudo que você disse. Na verdade, eu não morro no sumário, porque meus princípios sempre vão estar no índice. Ou seja, eu nunca... O livro pela capa. Eu nunca julgo o livro pela capa, mas eu julgo o MC pelo tapa. Mas você não tem RAP. Agora você nunca conchega. Por isso que quando eu tô rimando, eu mostro, mano, eu sou pérola negra. Por isso que cê não aguenta. Sabe que o Black tá solto no azeite. Não é capa, toma tapa. Eu antes rimador do que ser capa verde. Cê, capa verde. Mas isso daí eu não sou, não. Você é pérola negra. Eu sou um tanque de guerra, afundo a embarcação. Você tá entendendo, mano? Não adianta. Você tem cara de barata. Na verdade, essa rima é bagaça. Não vai mandar com essas rimas primárias. Mano, toda vez você quer falar que vai afundar, mano, cê sabe que cê é imbecil. Eu já te matei no drill, deu sentido. Toda vez cê afunda com a dupla, seu trio. Então vem com nós. Agora eu sei o tempo do beat limite. Porque eles jogaram em classe social pra salvar quem tava no Titanic. Caralho, toda vez eu afundo minha dupla, meu trio. Não foi isso que você disse quando perdeu na Brasilândia, aldeia e também na Zil. E foi uma batalha de truque, ele nem passou de fase e ainda foi mochila. Olha essa ideia que ele quer falar, sinceramente, as suas ideias oriunda, vagabunda. Eu chutei o seu pé no vila, o do rap te carregou e saiu corcunda. Então vem com nós, sinceramente, ele já saiu corcunda. E ele ficou menosprezando o Black Panther que chutou sua bunda. Só isso, família, muito barulho. Começou, certo? Panther respondeu. Da forma que vocês ouviram as rimas, vota consciente aí, certo? Não só amanhã, hoje também, tá ligado? Aí, barulho pra rima do Big Mike! Uou! Pra rima do Black Panther! Aí, que vai passar pra próxima, certo? Muito barulho pro Black, colocou nós aqui também, família! Uou! É nóis, cara. Ixi, desse lado tem logo o carro. Ah, acordou!